Tanque, I got broads in the land, switched to the lean, the family, credit cards and the scams, hitting the licks in the van, legacies, family, why you see me like a pan, going out like a Montana, honey killers on the hands. Já disse melhor porque tá devendo. Não podia, não. É, melhor ainda que. Aí. Peraí, vou ligar a sirene. Deu fuga. Mão na cabeça. Opa. Mão na cabeça, sai do veículo. Mão na cabeça, rapaz. Mão na cabeça. Opa. Opa. Ó, já desviou é porque tá devendo. Tem quantos freio? Tem. Tem um da frente, eu não vi se era rebelde ou não. Vê aí, vê o de trás aí, quem é? Veja o de trás, veja o de trás. Não tá de rebelde. Não tá? Pronto. Pode ser mais perigoso do que o da frente. É, parece que estão em rebelde, hein? Pelo menos roupinha. Roupinha rebelde, hein? Vou parar, hein? Vou parar. Beleza, quando você tiver parado, me avisa. Parei, desce. Desce, vai. Bota a arma dentro do carro. Vai o outro lá, o outro pode ficar, coisa que o outro tô vendo. Foi mal. Vai, o outro tô vendo lá. Bota a arma dentro do veículo e desce desarmado. E coloca a mão na cabeça. Tem quantas pessoas dentro desse caminhão aí? Um só, já vi. Desse da frente é só um, de trás, só um. Desce com a mão na cabeça, cidadão. Eu vou descer ele, eu vou tirar ele e vou dar um taser nele. Bah, se ele tentar, eu... Tá taseado já. Opa aí, velho, como eu parei a viatura de frente pros caras, velho. Deu uma rabiada da zoa. Tudo bem com vocês, cidadão? Isso aqui é curso de abordagem, galera. Olha a sugestão que eu vou jogar nele aqui. Vírus tá beleza. Aqui, pessoal, depois da abordagem a gente verifica no sistema o nome do meliante, se ele tá limpo. No caso, eles dois estavam limpos. Duas aeronaves, um do lado da outra. Veículo à frente. E road com um só, hein? Aparentemente é civil e o normal. É. Liga a sirene. Se abordar, vamos abordar. Parei. Tem unidade, copo com gunner e com a de gangue 2, ok? Desce o veículo, mão na cabeça. Tamo no local do assalto aqui, procurando tá possível aí, assaltante, mas até agora negativo de contato. Em seguida vamos dar QTA. O estradão aí. Tá procurado aí, o castelo é a caçador. Beleza. Verificar aqui. Atenção, senhores, tem um helicóptero cheio de gunner seguindo o Águia 01, certo? Reparou o veículo do senhor tá avariado aí na traseira aqui, velho? E a caçador, recebi Ctrl T. Já foi o Ctrl T enviado, como que tá o Águia? Negativo.
Fica de olho, fica de olho no caçador que eu vou olhar no sistema. Aparentemente ele tá limpo. Positivo, senhor. Entra no seu veículo aí, sai da área que tá perigoso aqui, senhor. Pronto, o indivíduo ele tá limpo, senhor. Boa abordagem, hein? O que foi aquilo ali? É rebelde? Não, é uma picape, acho que é civilzinho, mas civilzinho pode ser perigoso. Cara, né? Ó, já se evadiu. Ele se evade de lá e eu se evado de cá. Ele vai cair na frente, nossa, só se ele der a ré. Vou ligar a sirene, hein? Fechou. Ah, era pra ter fechado ele à direita. Aí. Desce aí, bota a mão na cabeça, cidadão. Apesar que é safe, botei a taser na mão. Olha aí, galera. Shift B. Mais uma abordagem aí. O curso de abordagem. Vem um carro ali, hein? Tô de olho. Cidadão, encosta seu veículo atrás daquele outro veículo ali, desce dele e coloca a mão na cabeça. PTR2 aqui tem que puxar ácido. Fazer a abordagem rápida aqui, Castela, só pra verificar o QRA Kozak. Que é sério. E o King Gui. São tudo do mesmo... mesma facção aí. Verificar a licença dele aqui. King? Tá sem licenças. Verificar de novo. Opa, esse já tem um negocinho aqui, é o primeiro, hein? Né, galera, a gente verifica se o cara tem alguma coisa. Tem uma contagem de atropelamento ele. King Gui, né? É. Ô, oh, senhor, oh, qual o seu nome, cidadão? Pronto, senhores, os estudantes médicos SAMU já estão presos. Cidadão, o senhor tá sem licença de motorista, sem licença de armas e tá armado. O senhor tá com uma contagem na... O outro tá liberado. Olha aí, galera, possivelmente mais uma abordagem aí. Bem sucedida. E é isso aí. Opa! Uia! Tá com rebelde, hein? Mais uma abordagem, galera. Vou fazer aquela abordagem, hein, de rabiar na frente. Quando parar, me avisa. Beleza. Parei, vou ligar a sirene. Deu fuga. Vamos atrás. Vamos, não, vem. Ah, é, pegaram o cover na casa. Eita, vou morrer. Não, vem aqui pro matinho, ó. É que é a peaga. Que é a pe. Caminhão deu fuga da gente no ponto alto, 2 meliantes. Por favor, faça da gente pode fazer por gentileza. Que seria alguém que tem? Pegou. Nossa! Tô dando supressão lá, hein? Beleza. Dá uma supressão lá. Não me matou por causa do meu colete, hein?
Tô vendo. Tô vendo eles ali. Tá atirando em mim. Contato visual do caminhão, senhores. Positivo. Os players estão lá, no mesmo local. Tá dando supressão? Tô. Beleza, vou tentar avançar aqui, hein. Correu pra frente. Correu. Caiu. Já foi um. Boa, sargento. Eu deixo. Outro tá no caminhão. Nossa! Tá atirando em mim. Onde que tá esse cara? Tá lá atrás do murinho. Ah, tô vendo. Tá avançando pra mim? Não, ele passou pra trás da casa. Beleza. Águia, mantém acompanhamento. Mais um meliante. Olha aí, na tua frente, Castelo, do lado. Correndo, do lado na rua, atrás do Remit Boss. Parece que entrou no veículo. Não, deitado na frente do veículo. É seu, Castelo, é seu, hein. Tá deitado aonde agora? Dá uma supressão lá. Dá uma Eu tô trocando de posição. Beleza. Supressão lá. Vai. Tá down, senhores. Boa. E já aí, foi. Boa. Sargento, pode fazer o procedimento de enviar ele pro HQ. Quer CL? Positivo, senhor. Vamos levar pro pátio, hein, esse carro. Pega aí. A viatura aí. Se não fosse... Olha! Aparentemente é rebelde. Tá na aero, hein? É rebelde, é? Eu e ele... Lá... Viu quantos? Só tem um... Pega na curva, boa pessoa. Já pode botar ele aqui, ó. Parou. Cuidado. Parou? Pera aí. Tem que vai embora. Aí você para na negativa dele. Aí, ó. Não, vamos dar confiança pra ele. Tem que ficar de olho nele. Ele pode se evadir e nós não ver. Lá vem ele, na curva, lá vem. Não pega ele na curva. Aí, vou ligar a sirene. Liga. Parei. Vai parar não, hein? Mirei. Parou, cuidado. Se sair armado e quiser movimento, pode abater. Tô aqui perto, cuidado. Opa! Botou a mão na cabeça? Botou. Pode fazer o RP com ele aí. Olha aí, galera, mais uma abordagem aí pro curso. Opa, aí. Então, o que você tá fazendo nessa aí? Poxa, perigosa. E a farma de... Não, você não deixou nem eu acabar de fazer a pergunta. Pra gente não estar nervoso aí. E é isso aí, mais uma abordagem padrão. Parece que tá tudo sossegado aqui. O cara é... trabalha com sal. E é isso aí, vamos pra próxima abordagem. Aqui. Opa. Vou abordar, hein? Aborda ele aí. Bateu. Isso deve ser muito novo. Cuidado, hein? Desce com a mão na cabeça. Mão na cabeça. Mais uma abordagem aí a motos. Opa!
Essa arma é legal, né? Tem um cara de vagabundo não, porra. Qual foi seu dono? Tá fazendo aqui nessa rua aqui, perigosa aqui. Qual foi esse cara de ciclozinho? Aí galera, mais uma abordagem aí padrão. Diferenciado e padrão. Pra vocês, provavelmente um civil deve estar com a ficha limpa aí. E vamos pra próxima abordagem. Meu papel é ficar aqui no cover, verificando o perímetro. Morremos. Opa, morremos não. Opa. Peraí. Deixa eu parar de frente. Desceu não, né? Ainda não, pera aí, deixa ele ir. Vou ligar a sirene atrás, hein? Deixa o carro aberto. Liga o mais rápido possível. Vou ligar agora, hein? Vou ligar e frear. Nossa, eu tô com duas munição no pente. Vocês atirem. Não, se for o nego ladrão, geralmente ele não atira em polícia. Vai, boneco, maldito. Não tem pra onde ele ir, hein? Tô mirado. Olha aí pessoal, mais uma abordagem padrão. Não, não atira não, eles pararam. Calma, calma, já desabilitei o veículo dele. Ah, beleza, desculpa aí. Tá os dois tomando a cabeça. Tá os dois? Tá. Pode ir, pega eles e leva pra dentro dessa casinha aí do lado. Eu não, acho que eu não tenho algema pros dois não. Pois é, com três algemas sempre, viu? Bom, amigo ladrão, né? Jorge e Walter. Tô com os dois na mira aqui, hein? Que sair do caminhão. Se tiver alguém dentro do caminhão, sair aí. Mais uma abordagem padrão, galera. Eu, como motorista, tenho que ficar aqui protegendo o perímetro. Retaguarda também faz parte. E é isso aí. Possivelmente é mais uma abordagem aí com sucesso. Só fazer a averiguação dos mesmos ali e liberar. E aí, tá tudo bem, sargento? Tranquilo. Beleza. E aí vamos para a próxima abordagem. Sabe que é Rio de Janeiro, eu acho. É um absurdo. É muito pesado, mano. Aí, ó, vamos, pode abordar. Eu acho que um que... Pode falar, Rodrigo, desculpa. Ele já deu uma freada nervosa, hein, galera. Cuidado. Sim. Faz aquela tua abordagem lá, cara. É civil dentro. Agora, hein. Parei. Desce no veículo com a mão na cabeça. Guarda a arma dentro do carro. Guarda a arma dentro do carro. Shift B. Shift B. Isso, mais uma abordagem padrão aí. Encosta nele. Verifica qual que é a RA dele. Ah, já vi já. Já vou verificar aqui, já vai perguntando o nome dele aí. Daniel. Vou vasculhar o caminhão, hein? Pode ir lá, soldado. Pronto, agora eu fico aqui na viatura, pegando cobertura e cobrindo o perímetro. Mais uma abordagem aí. Padrão aí, veículos. Que é sério. Estão tudo lá, né? Se eu puxar, eles vão sair, eles vão patrulhar numa VTR. Isso. Eu já vi. Vou te descer pra sala viva ali. Deixa eu ver quem tá no celular. Lucas Nascimento, Castela, Rodrigo, mano. Eu não vou mandar mais entrar, não. Não vou mandar mais entrar, não. Já mandei uma vez. Não, mas não, você mandou. Tá lá. 762 aqui, ó. 762. Desabilita, desabilitei. Desabilitei. Tá pedindo uma
sargento, qual TS mesmo? Vou passar pra ele. Tô sem taser, tô sem taser. Vai, vai, Castela, vai atrás que eu tiro esse aqui. Beleza. Já foi. Quando eu vi, aí é Rahim, fi. 762. Boa abordagem aí, ó. Perseguição, descer rápido da viatura. E desabilitar o veículo. Forçando a parada do meliante. Apesar que um escapou aqui, mais um vídeo aí pro curso. O caminhão e a chaninha tá indo em direção a vocês. Tô vendo, tô vendo. O helicóptero tá no visual. Eu não tenho visual do helicóptero. Acertei o que eu notei, viu? Teve pé aberto. Também tá acertei. Onde? Consigo visual pra poder tentar matar dentro do Hélio? Não, a gente fica só o helicóptero. Cuidado com a chaninha que eles estão no farm legal. O helicóptero passou sentido A. Interceptei o caminhão grande. A chaninha tá logo atrás de você. Mão na cabeça, mão na cabeça. Todos os dois, sai do veículo. Vem, sargento. Mão na cabeça. Tá, tô indo, tô indo. Mão na cabeça você aí. Tira a arma da mão. Eu vou lá no vendedor de sal, beleza? Que esses caras acho que. Oh my god. Vocês estavam correndo por quê, hein? É porque a gente tava fazendo sal e aí passou um helicóptero com dois caras de guile. E aí a gente achou que ele ia assaltar lá no processador, no comprador. Aí quando passou um L em cima da gente, a gente voltou. Tô indo lá, tô indo um lá. Um L branco. Beleza, qual o nome do senhor, pode hein? Puxar um Little e vir, não? Ele não consegue puxar. Esse taxista aqui tá procurado por dois roubos, hein? Eu vou roubar pra cadeia. Beleza, só vou... Qual o nome do senhor? Me fala aí. Jorginho Taxista. J... Por que tá com a gema na mão? Acho... É porque eu peguei de um cara morto. É ilegal? A gema é ilegal, sim. Eita, foi mal. Ó, esquece os caras de guia mesmo. Vai foder isso aqui, né? É o seguinte, seu taxista, você está preso aí por duas contagens de roubo, beleza? Você vai pra cadeia. Eita porra. Tem direito a permanecer calado. Opa! Vou abordar, hein? Pode abordar. Boa noite, mão na cabeça. Sai do veículo com a mão na cabeça. Desce com a mão na cabeça. Shift B, shift B. Já verifica aí, ST Digão. Boa noite, polícia. Qual a situação? Tô verificando aqui. ST Digão tá sendo procurado. Procurada. Boa, mais uma abordagem aí. Acho que é assassinato, né? Boa. O que ele tem? Um homicídio. Tá ligado que eu sou dos caras do bem, né, mano? Não precisa enrolar também. Tá bem que eu tô... ST Digão? Né? Mas uma abordagem é bem sucedida, hein? Tô ligado, truta. É isso aí, mano. Só faz isso mais não, mano. Você fala uma coisa totalmente diferente. Você tava em cima do cara com a arma. Quando você... tiver em cima do cara, o cara na sua frente dá a voz. Opa! Pra ele. Eita, penga! Agora caiu. O cara tá... Mão na cabeça, sai do veículo! Mão na cabeça, rapaz! Mão na cabeça, mão na cabeça! Caiu. Eu tenho visão. Já foi. Nego ladrão. Olha, o nego ladrão também tava. Boa. Boa, moleque. Isso, chama a SAMU, bizonho.
Vou levar pro HQ de Atira esse carro aqui, viu? Só pra dar trabalho pra ele. Pegou o binóculo? Com certeza ele... O de lá chegou a atirar na gente, tá ligado, né? Olha ele puxando o cabo, ó. Tem visão, não. Pois é, deixa. Vamos descer lá então, hein? Positivo. Fica esperto pra já descer e... Não quero deixar o cara fugir. Todo mundo apertando um pra botar a arma na mão. Mais uma abordagem aí bem sucedida da polícia aí, ó. Seguido de batida. Nossa, mano, o cara me acertou, hein? Você acha que esse vídeo deve ir pro consulado da abordagem? Não, né? Porque foi batida, né? Rodrigo, você manja muito. Eu errei, pouso. É, nesse vídeo aqui, Castelo, é o seguinte. É, você bota assim. O que acontece quando você bate de frente em um veículo de rebeldes? É, a ação tem que ser rápida. A voz tem que ser dada rápida. Pra ir. Quem quiser aprender essas paradas de esporte aí, vocês estão falando com o cara certo, tá? Rodrigo M. O cara é importador sinistro. Nunca vi. Opa! Civilizão. O que é, Castela? É o que aquilo ali? Avião? Jato, mano! Um jato, mano! Manda control T no jato pra ver se é hacker. Mano, é um helicóptero. Oxi! Um barulho. Ah não, embaixo tem o. Vamos pegar o chão, entra. Mano, que susto, velho. Eu vi o bicho voando. Ah, o. O. Mano, vamos esperar ele pousar. O helicóptero vai dar a distração dele. Quando o helicóptero começar a descer, nós avança pra lá. Mano, que susto. Eu vi aquele negócio voando rápido, achei que era jato. Oxendo. Tá descendo, Castela. Vai, vai. Sim, vai, sim. Se mijou aí, recruta. Negativo, senhor. Tá descendo. Pode ir que ele tá olhando. Eu tô sentindo um cheiro estranho aqui, piloto. Ou foi o senhor, piloto, que fez isso, acredito que não, porque tá acostumado, ou foi recruta. Eu tenho visual já dele, viu? Tô a 2 km. Eu quero ficar fora da safe. Pode parar por aqui, Castelo. Vai. Ó. 142, 162. Tá sirene desce e já vai pra fora. Ele ainda não pousou não. Vou atirar. Mão na cabeça você. Sai de baixo, vai cair. Tá me atirando, cara. Tá me atirando. Fora da cesta. Boa, moleque. Lindo demais. Fui atingido por ele. Não pode atirar não. Pega os dois. Ele atirou, perdi quase toda a vida. O L caiu, pega os dois. Bora, desce da viatura, do carro, vai. Calma. Nossa, foi muito lindo, velho. Desabilitamos o L, mano. Pode descer, Águia, vai levar. Bora, pode descer. Então, como é que ele atirou em mim, cara? Aprenda as armas dos dois. Quem foi que atirou? Aqui, boa, é. Gente, boa abordagem. Mas uma abordagem aí bem sucedida, mano. Vasculha ele aí, alguém, que eu tô com idoso bugado. Vasculha ele aí. Tem licença de piloto. Não bota essa merda pra mim. Valeu, não, cuzão. Vou ficar bala no T, hein. Nada. É nóis. Tô avisando, hein. Você tá me ameaçando, é? Policial bom é policial morto.
Você tá aqui me ameaçando, é? Aqui tem polícia, seu bizonho. Aqui tem caveira, rapaz. Tá me ameaçando, é? Então sai da frente, cuzão. Sai da frente. A gente desabilitou o teu L, seu bizonho. A gente não te matou porque não tinha. Olha aí na minha cara, vá. Aqui tem caveira, rapaz. Aqui tem caveira, mano. Aqui tem caveira. Aqui tem polícia treinada, bizonho. Tu é um bizonho. Vai preso, seu bizonho. Não ameace polícia, não, viu? Com essa vozinha de Minecraft sua, você é bem caveira, hein, velho? Ô, soldado Rodrigo, pode levar o ladrão aí pra cadeia aí. O vagabundo tentou fugir. Positivo, aí. Positivo, sargento. Vai pra cadeia. E o outro ali tava com 3 algemas. Quero saber... Leva eu ele. Eu acho que essas algemas aí é pra fazer fantasia sexual, essas algemas aí. Leva ele pra comer lá o pão que o diabo amassou. Não era nem pra ter aprendido as algemas dele, porque lá na penitenciária, fantasia com a tua mãe, o negão triperna vai usar, neles, vai amarrar eles e vai usar. Boa, gente. Bem sucedida a operação. Foi muito lindo, velho.